Rapaziada, é o seguinte, mano. Salve aqui, fala meu bruxo, tá ligado? Não pode faltar. Não pode faltar. Salve família! Vamos fazer algo hoje meio difícil, polêmico. Meu hardcore? E o Garcia vai estar tomando um gole aí pra poder dar uma suavizada, né, não, Garcia? De intro, né? De intro, vai. Vai, um golinho, vira vai. Isso aí, moleque. Você também vai ou não? Now the world don't move to the beat of just one drum. What time it rise for you? Olha só aí, ó. Meu Deus do céu, gente. Veja só o que a nossa câmera registrou, meu Deus. Vamos lá, então? Agora é a hora. Cheio de desafio, né? Demorou? Vambora, moleque. Já avisei que vai dar merda isso. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda. Bom, pessoal, é o seguinte, mano. Nós vamos avaliar um racha aqui do Garcia, tá ligado? Ele vai fazer um react com nós, né? E o racha em questão é contra o feijão, mano. Nossa. Eu não vou nem ler os comentários ainda, que tem de nego reclamando ali. E aí, mano. Família? Lá vem polêmica. Lá vem, mano. Polêmica lá vem, nervosa. Feijão, S2, feijão, S2. Aqui, ó. S2, feijão. Ah, o feijão não tá ligado aqui. Ah, feijão com arroz é da hora, né, mano? Aqui é feijão com arroz, farofa, meu amigo. Tá de boa. É nóis, mano. Aqui é só amor pelo futebol. Tá de boa. Vamos lá, molecada. Sai. Ó, sai aqui, ó. Ó. Aquela base da cobra. O cara já pensa no início, que é pra mostrar. Cheguei. Tô aqui, né? Ó, chutinho, sai daqui. Chute. Ó, sagirinho, ó. É agora, hein, ó, o beatzinho, ó. Caralho, mano. Ô, chilão. Pegou como, o beat nossa. Certinho, hein. Nervoso. Não, peraí. Ah, ó, sinceridade, mano. Sinceridade. Eu acho que esse seu aí, mano, foi um dos melhores. Foi pesado. Eu não sei te dizer o melhor porque esse seu, aqui, tá ligado? Não, eu acho que o melhor acho que foi esse, sabia? Porque eu acho que foi um dos que eu mais treinei, foi mais focado, eu acho que foi isso. É, eu tenho duro que deu aquela porra depois, né, mano? Pois é, acho que foi o mal foi isso. Carai. Mas em questão de campeonato e nível, acho que foi, né, alto. Volta, Netfat, volta. Volta, Netfat, pelo amor de Deus. Ô, Diego! Caralho. Ô, Rick Marinho, ô, mano. Caralho, joga essa porra aí, mano. Pelo amor de Deus, eu tô louco pra ver um racha de novo dessas merdas, mano. Verdade, valia a pena. Eita, moleque! Ele já arregaçou. Ele arregaçou nesse arroz. Ô, mano, moleque não tem osso, mano. Nossa, Mas é agora. O B.O. disso aí foi que não teve tanta base, né, mano? Foi o B.O. de tudo, né, mano? Mas o fato foi bom, foi bem elaborado, foi. Foi. Nossa, isso aí é fora demais, mano. Não, essa passada que ele deu foi muito boa. Pedindo base lá. Pediu base lá atrás, viu? Pediu base. Faltou base. Assim, ó. Mas que foi bem elaborado. Nossa, foi. Feijão, bem caralho. Bem treinado. Feijão, continua, mano. Você tá fazendo bem pra caralho esse pony break. Você é louco, mano. Saudade de vocês no racha, hein, mano. Vocês disso não foram Boa Vista, família. Vamos cadê vocês, aí, mano? É, cadê, mano? Vamos colar. Ô, bicho. Vamos representar a arte. Bicho. Só vai. Cortando o vento, tá ligado? Caraca, moleque, hein? Olha o trombo. Toma. Nossa, mano. Você é louco, velho. Nossa. Ô, bonito ele mesmo, tipo. Mano, passadinha, né? Sim. Dá pra ouvir o pessoal gritando feijão ali, hein? Feijão, mano. Vamos comentar sobre isso. Então, mano. E aí? Eu acho que, assim, com tudo que aconteceu nos Vest Fight anterior e tal, eu acho que nesse momento os caras estavam meio 5C, né? Tava assim. Querendo ou não, foram os caras da Overfuso, mas, tipo, nada contra. Eu acho que, tipo, mano, tá certo eles de torcer pra quem tem que torcer. Sim, com certeza. E tá certo eu também de, tipo, atuar da forma que eu tenho que atuar dentro da roda. Eu acho que eu agi da forma que eu tenho que agir. E eles, como fora da roda, como torcedor, eu acho que agiram da forma que eu tenho que agir também. Sim, eu acho sim, que os sim. dois têm razão. É, assim, eu acho, certa que, forma. Eu acho que rinchas até são necessárias. Forma, boas, né, mano? Sim, pra dança, necessárias. Né? Saudáveis. É, não pode rinchas ser uma rincha pesada, né, saudáveis. Mano? Pode ser mas, pesada, né? Mas sim. Nesse dia, você. Roda, pessoal. Você pessoal, ouvindo né? o pessoal gritando feijão, como é que você sentiu enquanto dançava? Eu fiquei com raiva, viado. Sério, mano. Tanto é que se você vê no começo do racha e no final eu mostro a língua, eu saio assim, ó. Sim. Ah, mano, eu tava bem irônico nesse dia. Eu acho geralmente que a gente que tá só assistindo, eu falo a gente, pessoal, porque, pô, esses rachas todos, cara, praticamente eu só tava assistindo pela net.
E eu vejo muita gente que às vezes nem tá ligado no que aconteceu. No que realmente aconteceu. Tá ligado? É, isso é verdade. E aí nego sai julgando já, tipo, não sei quem desumilde, não sei quem fez não sei o que, entendeu? Verdade. Eu acho que quem pode se posicionar quanto a isso é quem tá na roda, mano. Quem realmente tá vivendo aqui no momento ali, né, mano? Porque tem uma equipe contra a outra e o que aconteceu, mano? Eu já passei isso aqui em Prudente, cara. E, tipo, quem tá às ali vezes, no meio, muita sabe, gente mano. Leva em consideração que teve rincha, mas realmente nem teve. Só foi um racha bem feito e sim. Que nada aconteceu. É que o freestyle, mano, como eu sempre falo, é uma dança que tá tendo imatura. Sua identidade. Vamos falar a realidade, né? Isso. É imaturo. Ela tá em crescimento ainda, não bebê. Você é imaturo, mano. Você é imaturo em relação à dança, tá ligado? Nós somos imaturos. Você também é imaturo. Porque, mano... Você que fica bravo quando alguém intima você no racha, mano, você é imaturo, mano. Tá ligado? Agora sim, eu acho necessário o quê? Ah, firmeza, o cara mexeu comigo numa boa, tranquilo. Respeito, lógico, né? Sim, até respeito, porque lógico. É respeito porque, tipo, mano, é dentro da roda, tem que saber relevar, tem que saber separar o lado pessoal e o lado artístico. Eu acho que tem que ser, saber separar o máximo. Mas também, isso. Mano, às vezes é foda também, a gente fala isso sempre, mas se você sim. Tá lá, você é um dançarino. Adrenalina mas também, é a adrenalina, né? É. Adrenalina. Aí, mano, não é nem tantas vezes os dois dançarinos ali. Às vezes é a torcida, mano, do cara torcida, tá pesando em você aí, ali, ó. Pesando no ser, mano. Aí como é que você aguenta pra você ficar e quieto? Faz uma reação, boa? Às vezes, sem ao mesmo pensar. Nossa, os caras gritando. Nossa, hein? Que isso, hein? Olha que movimento. Não, essa mistura de Joker aí. Isso. Nossa, esse bagulho é louco demais, mano. Ó. Louco demais, mano. Ó. Olha o feijão. O feijão tá, ó, vou vomitar. Ele tava pensando no que fazer. Sim. Agora. Importante isso aí, mano. O mas cara se mantém tem... focado no dele, não importa o quanto o cara faça, né, mano? Feijão aí, mano, ó. Divira você pra caralho, moleque. Inclusive, mano, volta aí pra gente up, mano. Você faz uma falta. Ô, pior, mano, eu tô com ele, mano. Eu também não sei, mano. Sumiu, pior. Né, mano? Esse giro que ele deu foi da. Que isso, hein, moleque? Tô louco, giro com passagem ainda pra. Passagem direto pra base. Entrada com né, uma, né? Não, tipo, sim, ele fez um giro, uma passagem, entrou na base. Mano, o estilo dele é bem dele, né, mano? Ele não copiou de ninguém, eu acho. Apesar dele ter muita, tipo, passo de Bonnie Break e tal. Isso, caralho, mano. Break. É muita coisa dele, mano. Ó, isso, ó. Modificado. Que isso, hein, mano? Ó, o molecão, ó. Ô, caralho. Ô, isso aí acho que eu vi o Bruno Oliver fazendo. Ô, Bruno Oliver, cara. Essa chamada aí dele, tipo. Cara, não, na humildade eu achei que eu ia perder. De verdade. Por isso que eu comecei a fazer, tipo, base. Porque eu, tipo, eu sou muito de avaliar meu inimigo, sabe? Eu meu sei inimigo o que não, ele meu vai adversário. Falar, mano. Eu sei o que ele vai falar agora, ó. Garcia, se tiver errado, você me corrige. Vai. Você vê o cara dançando e você vê que o cara não fez de. Tanto assim e tu faz, não é? Tipo assim, e tu ainda faz o que ele fez pra tu olhar. Isso, não fez, você faz. Isso que eu ia falar. Eu sei, mano. Sei. Tipo, eu vi que tipo ele, mano, fez base mínima. Ele mas desejar. Ele já abusou mais do que ele mais sabe. Isso. Sabe? Ele deixou a desejar eu já na base. Ele, e sim, foi o que eu apelei. Ele já fez mais do que ele mais, o ponto forte dele, digamos. E eu já fiz mais o ponto fraco dele. Não sei se é o ponto fraco dele, porque eu acho que ele não quis mandar a base. Porque a base não, é o ponto ele forte. Ele pode ter, mas ele não usou muito aí. Na verdade, ele tem base. Ele não usou já muito. Já perdi muito racha nesse intuito aí. Fiz o hip hop que eu manjava pra caralho e fui fazer logo ali. No aquele racha da Meet que a gente teve, eu perdi. Fiz variação pra caralho, detonei na variação. A eu Ana, base, detonei mano. Na variação. Só que eu tava no início da minha base, eu não sabia fazer base direito. A Ana tinha pegado base, pegou base de vídeo, pegou base, se inspirou em pessoa pra fazer base, perdi pra base, velho. É, faz sentido. A Ana detonou eu e ganhou por causa da base dela. Um exemplo, tipo, mano, eu acho que ele se expressou, tipo, da melhor forma que ele tinha que se expressar contra mim, de verdade. Eu acho que, tipo, ele usou, acho que os passos de body break que ele tinha, que eu acho que ele supõe como fatality, e falou, mano, eu vou mandar uma base aqui e vou lançar o que eu montei contra o Garcia. Que ele viu na hora, vó. Eu tô com um oponente forte aqui, eu vou ter que mandar algo. Oponente forte, eu vou ter que mandar algo, tipo, algo que impressiona as pessoas que não dançam. É. Porque você impressionar algo, as pessoas que dançam é fácil. Você fazer um combo bem perfeito, tipo, bem feito, na verdade. Quem entende da técnica do bagulho? Quem entende da técnica vai falar, nossa, isso é um combo bem feito. Agora, quem não entende, você tem que fazer algo, tipo, além da dança. Sim. Além da dança.
E aí, vai de como você interpretar, né? E aí nessa apelação que entra o Bonnie Brick, vai entrar o tipo o pop, né, mano? Pra tu misturar, que o cara já vai entender mais com uma dança mais frequente. Sim. Imortal, velho. Imortal é uma nova de Brick. Mas resumindo o que eu senti nesse racha, eu achei que eu ia perder. Bom, é isso, família. Escuta aí as dicas que a gente tem pra dar. E tipo, mano, uma reação análise de um racha que, tipo, é bem polêmico e que vocês pedem bastante, né? Tipo, a interação do público com rachas e a minha opinião, querendo ou não, é eu que tô rachando lá. Sim, mano. E sim. A opinião que vocês querem saber, né? É importante esse contato nosso com vocês, pra sim, mim. Sim, a interatividade, galera. Bom, mas vamos começar não, né? Vamos continuar. Vamos continuar. Já começou. Vamos lá. Passou a mão no pescoço, né? Cara, eu achei que eu ia perder. Olha, Olha, olha essa foto, moleque. Que isso, hein? Olha essa foto. Essa aí. Foto é. Caralho, pesada essa foto aí, eu mano. Achei que eu ia perder. Ó, ele tipo meio que pensou o quê? Pera aí, você tá fudido. Eu pensei o quê? Olha, vou perder. Mano, dá pra ouvir nitidamente que a gente tá gritando feijão ali. É, ô, ele encarou, olha, ó. Se liga, você... ó. Ele tá com frente pra caralho, mano. Se liga, ó. Se você do moleque. Calma aí, calma aí. Primeiro, eu acho que, tipo, as pessoas já gritaram feijão. Eu acho que, tipo, a galera tava mais a favor do feijão. Ó, eu creio ali também, mano, que tava rolando um bagulho que sim. Era feijão na ideia de todo mundo ali, mano. Eu acho que, tipo... Não sei se era o pessoal que tava lá. Sim, pode ser que seja, mas, tipo, tem uma atitude minha que eu chego e mostro a língua. Não sei se é na primeira ou na segunda entrada. Eu chego e mostro a língua. Foi na primeira, ó. Foi pra galera que tava torcendo contra o feijão. Ou, com o feijão. Contra mim, na verdade. Sim. Contra mim. E eu acho que, tipo... Eu acho que é a minha reação que eu tive, certo? Tipo, eu acho que o pessoal... Cada reação ali te levou isso. Cada situação tem uma reação. Eu acho que o pessoal que tava ali, que tava gritando feijão, era o pessoal que tinha ido com uma torcida dele. Não era o pessoal que tava lá e falou, gostei da dança dele, vou torcer por ele. Não, às vezes nem era torcido, pode até mano. Ter às sido. Às vezes é porque era o Garcia que você tava gritando contra. Boa, é, não é isso. Não é isso, não é isso, mano. É alguém que já você foi... é foda, velho. É alguém que isso, já... mano, você tá é ligado? Foda. Cheguei lá, tipo, ah, é o Garcia, vamos feijão, pô. Tá ligado? É mano? Alguém que foi, tipo... Ó, eu tava lá e eu vi. Ó, vou falar, tipo, no vídeo, porque não tem, tipo, e tal, tá ligado? Tipo, foi a Overfuse que tava gritando. Eu acho que foi por esses certos fatores que ocorreu, acho que, tipo, uma certa treta. Porque, tipo, eles gritaram contra, eu cheguei e mostrei a língua. Ah, beleza. Eu acho que eles levou, tipo, de uma certa forma ofensiva, sabe? Ah, mano, de certa eu forma acho foi reação, isso... né? Então, na minha, tipo, na minha dimensão, eu acho que foi, tipo, uma reação da roda. Eu acho que foi de momento de racha. Já por eles, eu acho que eles já interpretaram de uma certa forma diferente. Eu acho que eles já interpretaram de, tipo, público de fora, ele tá reagindo de uma certa forma, não tô entendendo o lado dele, mas eu sei que ele tá reagindo contra a gente. Sim. Então a gente vai ter uma reação contra ele. Eu acho que foi mais ou menos isso. Reação, tipo, de momento de roda contra a torcida, e a torcida teve, eu acho que, tipo, uma reação meio brusca, que eu acho que não foi totalmente confortável ao campeonato. Durante Nossa. O racha, eles estavam indo contra você, tipo, preparado. E não porque eles viram o racha e falaram, ah não, o feijão tá dançando melhor, vou torcer pro feijão. Faz sentido. É alguém que tinha ido contra você direto, pronto e preparado pra ir contra você. Sim, calma, não que o feijão... Tipo, o feijão ele bateu de frente. Não é. Totalmente não é. De frente. Eu acho que ali é um racha, tá ligado? Nada a ver com treta. Na verdade, os dois se expôs ali pra cada um falar o que tem direito. Sim. Eu acho que os dois se expôs, cada um mostrou o que tinha de melhor e cada um torceu pra quem tinha que torcer. Uhum. Eu acho que, tipo, esse tipo de momento aconteceu que levasse. Eu acho que não diria treta, galera. Eu não diria treta. Eu acho que diria um desentendimento. Desentendimento da arte. Do freestep, eu acho que seria isso. Sim. Até porque eu acho que não tem mais uma treta ou algo que leve pra frente, sabe? Eu acho que seria isso. É, ali morreu na roda, tá ligado? Sim. Eu diria assim, na verdade é uma atuação, né, mano? A partir da hora que você entra dentro da roda, você tem que atuar. Você não é a pessoa que você é pessoal, você tem que atuar. Você entra dentro da roda, você atua. Você vai agir com o momento, você não, tipo, sei lá, sabe? Ah, não, eu tenho raiva daquela pessoa. Eu vou rachar com ela com Nossa. Raiva daquela pessoa. Você se afunda nisso aí, parceiro. Você se afunda, tipo, magoamente, pessoalmente. Tipo, pessoal, digamos, tá ligado? O cara se quebra nessa aí, mano. Se que aí quebra você vai pessoal, se queimando, tá ligado? Você já não aproveita mais a mídia, você vai embora estressado.
Entendeu? Às vezes você perde do maluco, você é um bagulho estressado, falando que foi roubado, mas na verdade é um bagulho interior seu, mano. Você que tá puto ali e perdeu o campeonato, mano. E você, essa é a... Pode falar. Você usa o first step como arma, você não usa o first step, você não usa pra se divertir. Você não usa como crescimento próprio, essas coisas. Você usa como arma contra alguém que você não gosta. Faz sentido. E o first step não foi feito pra isso. Um exemplo do que ele tá falando, tipo... Entra no que eu vou falar, galera. Tipo, a partir da hora que eu entro na roda, tipo, vamos dizer, eu tô conversando aqui como o Lucas. A partir como que eu entro da, dentro da roda, eu vou agir com, tipo, ousadia. Eu vou agir com, tipo... Acho que ousadia já é a palavra aqui, né? Ousadia já é a palavra, digamos. Que define o que tá acontecendo. Bom, ou seja, dentro da roda você tem que atuar, você tem que agir com ousadia mesmo. E dentro, fora da roda você tem que separar o pessoal com racha. Eu acho que é isso. Extremamente necessário essa porra, com mano. Com certeza. Vai então. Salve família bruxona. Mano, vamos terminar? Vamos terminar já, entendeu, né? Ó, cara, não, calma aí. Ó, muita polêmica, terceira muita pessoa. Terceira pessoa. Eu tô sentindo a polêmica. Salve família. Nossa, verdade. Terceira pessoa. Já foi ela. Vou falar da hora, pessoal. Vamos ali pra ele. Pessoal, fala o seguinte. Eu tô escuro. Ó, esse vídeo tá tão polêmico que eu tive que participar, mano. Tá chapado já estreia, mano. Beleza. Não, uma hora que a gente tá gravando já, o cara, mano, já foi lá no... Mano, New York? O cara New York, tava no Dubai. Eu tava fazendo lá, Las Vegas e tal, tomando uísque lá nos cassinos e tal. Aí eu voltei e os caras cara, cara voltou ali, aqui, mano. O cara tá... Beleza. Não, mas calma. Agora a gente vai... Eita, vamos virar então a vodka? Vamos virar assistindo. Vai. Eita. A vodka tá forte, mano. Tô vendo. Pesada. Você viu por lá, né? Olha lá, hein? E aí, terceira entrada, hein, Rafa? Vixe, a música fugiu ali. Essa aí é o beleza. Pá! Ó! Essa música, mano, é verdade, cara, ele é bravo. Nossa, essa música foi muito boa. Mas essa entrada foi por improviso, não foi? Foi por improviso. Vocês são Garceiro meu cara, hein? Que mexe os dois. Aí, mano. Viu? Garceiro meu cara, hein? Viu? Vocês são como, né? Sempre mete louco, né, cara? Ousado. Olha o 4 ali. Nossa. Ele perdeu na base, parça. Perdeu, eu também acho. Toma, ó a mala, nem olhei pra cara dele. Você nem olhou, você nem olhou. Maluco. Olhei, e aí, feijão, nem olhei pra sua cara. Caralho, mano, caralho. Ó, que o cara aqui, eu só vai, mano. Ô, feijão apresentou também, mano. Que isso, mano. Tira o chapéu. Ó, só. Nossa, esse beat foi. Só aqui, mano. Ô, feijão, volta pra participar, mano. Eu só acho que ele repetiu muito uma coisa. Isso aqui. Body break. Aquele dia tava sem foco já. Ele sabia o que fazer, ó. Não! Esse exato movimento. Na terceira entrada, eu não sabia o que fazer. Não, o Garcia mereceu, né? Nossa, tá acabando, cara. Acabou. Bom, gente, ó, a análise acabou do vídeo aqui. Agora é só comentário, vai. O que eu acho que ele repetiu muito foi um exato movimento que ele pega o ombro. Esse movimento aqui. O foda é que isso é base, mano. Body não, break. É a base. Fala pra esse moleque que isso aqui não é base de body break. Fala pra ele. Mas isso aqui, eu isso acho aqui que ele tem tudo. Vai, fala pra ele. Fala. Eu acho que ele fala podia ele, ter misturado mais, colocado mais free step do que só essa base do body break. Colocado muito mais variação do free step direto. Do que só isso aqui. É verdade, free step. Bom, sabe o que eu acho? Ó, de verdade, mano, eu acho que assim. Mano, eu acho que é pouco. Eu acho que é pouco, eu queria mais. Muito mais. Mas, já argumentando, eu acho que, tipo, mano, só pela minha avaliação, tipo, já expondo o que eu acho de verdade, muito obrigado. Eu acho que é isso, né? O cara virou bom, né? Pra confirmar o outro aqui, então, entendeu? Verdade, né? Bom, mas enfim, mano, eu acho que, tipo, se ele expressasse mais um pouco a arte que ele realmente representa, ao invés de, tipo, entrar em outra arte e trazer... Pra algo que ele representa, eu acho que mas seria melhor. Eu acho que o feijão foi o racha que ele fez mais isso. Porque tem um monte de racha dele. Sim. Que ele tem mais essência, né, mano? Não, entra naquilo que a gente tava conversando. Entra no que, tipo, eu apelei no que eu sei. Ele apelou no que ele sabe. Exatamente, mano. Cada um pouco forte. Já vi vários rachas do feijão que ele não apela pra tudo isso, né, cara? Ele faz mais com ombro e tal, variação. Aqui foi mais body break, né? Mano, eu sou a favor do feijão competir mais vezes. Porque ele é uma pessoa que bota fogo no racha. É uma pessoa que inspira as pessoas. Sem contar que a galera gosta dele, né, cara? Ó, vamos fazer uns comentários rapidão aqui?
E uma coisa que eu fiquei impressionado. É importante expor. Essa parte é importante. Eu quero ver a opinião de vocês, tá ligado? Também é pior nossa. É a primeira fase. Faz ó, sentido. Já tem aqui, ó, Milena Nogueira. Primeira fase, o bagulho ficou nervoso então, hein? A Milena já mandou um merecido base combos wins, que a gente tava falando aqui agora, né? Mas parabéns pro Feijão também, ele arregaçou. Entrar naquilo que a gente tava falando. Ele arregaçou mesmo. Exatamente naquilo, mano. Ó, eu não vou ler do Garcia, porque pelo amor de Deus, né, a gente tá comentando tudo aqui. Não conta. Mas ó, pelo visto não sabe o que é freestep mais. Feijão ficou se contorcendo. Esse comentário é pesado, hein? Em vez de dançar, e vocês dizem que ele dançou? Se toque, galera. Olha a base, combos e variações. Garcia wins. Lucas, o quê? Conjo. Ô, Lucas, seu comentário tá com 23 respostas, mano. Eu não vou nem abrir, porque esse vídeo vai até amanhã. Isso já treta. Não, tá puta que pariu. Com certeza, esse vídeo já tá cheio. Com certeza, já é polêmico. Vou nem entrar. Já tem treta. Ó, João Andrade, esse moleque acompanha meu canal. Abraço, João. Na final. Abraço, João Andrade. João Andrade. Abraço, João. Não se mereço o Feijão, ele é um ótimo dancer. Mas quando é o Garcia que não faz base, vocês atacam 1000 pedras, né? Ui. Quando o Garcia repete o passo, vocês atacam mais 1000. Agora, quando ele é completo num racha, com uma base perfeita. Eita porra, Garcia, base perfeita. Eita, pega, cara. Que isso, hein, mano? É o Deus, mano. Base, mano. É o Deus, mano. Os deuses, mano. Jokers desenhados, musicalidade e tudo mais. Ele sempre dá um jeito de ver, fechando a sombra. Bom, ele basicamente pro João deu o Garcia e os caras só reclamam quando é o Garcia. Posso argumentar? Pode. Eu acho que, tipo, eu usei. Primeiro agradecendo esse comentário, né? É, de verdade. Boa. Abraço, João Andrade, né? Abraço, João. Sempre é bom já argumentando, já. Eu acho, tipo, vou argumentar os comentários. Muito obrigado a quem tá fortalecendo. Muito obrigado a quem, tipo, realmente acompanha de verdade. Acho que o Feijão realmente mereceu também estar nesse racha e mereceu o voto também, né, mano? Porque, tipo, quem tá ali faz por merecer, eu acho que merece de verdade o reconhecimento. Bom, eu acho que é isso, eu não tenho uma opinião própria de quem ganhou, de quem não sei. Eu acho que eu tenho uma opinião própria, assim, de quem representou mais em quem realmente, tá ligado? Tipo, quem representou mais em quem realmente manja naquilo. Sim. Um exemplo, eu manjo mais em base. Ele manja mais em movimento de efeito, tipo, bunny break. Uhum. Eu representei mais em base, ele representou mais... O cara ali atrás, ó. Meus cocos! Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. Ai, Kaique G. Vamos lá, Kaique G Step. É o vídeo do cara. E esses negros aí criticando o Feijão sobre os movimentos únicos dele. Quero ver fazer melhor, porque ninguém faz igual. Moleque, tô ligado como é, os bicos fala pra caralho. Mas aí, é nóis, você dançou demais, moleque. Por mim mereceu ganhar esse racha a mais. Vamos argumentar esse comentário? Bom. Posso começar? Vamos. Pode começar. De verdade, eu acho que ele mereceu ganhar de verdade em certo ponto. A partir da hora que entra o free step. Opinião minha, mano. Eu acho que, independente se o cara mereceu ganhar ou não na sua visão, eu acho que assim, a gente tem que realmente abrir o olho. Tipo, ó, essa mídia tava valendo direito ou não, tá ligado? Lógico. Uma coisa não pode desmerecer ninguém. Entendeu? Exatamente. É, com certeza. O que eu não posso fazer é o seguinte, ah, mano, ó, pra mim então o mano ganhou e foda-se os jurados, tá ligado? Foi roubado isso aí, foda-se. Nem sempre é assim, mano. Claro que às vezes a diferença do cara é gritante, né? O cara dançou mal pra caralho ou dançou bem, tá ligado? Aí é foda, né, mano? Você prepara, mano. O Alvo tá só assim ali, ó. É, filho. Entrou aqui no Você vai jurar action, amanhã, só ficar aqui, ó. Você vai jurar amanhã, seu viado. É bom você tá... Se preparar, viu? É bom você tá esperto, já se prepara bem aqui na barba, né? Já pra... Leonardo Lira, Garcia Wins. Até arroz é melhor que esse feijão. Ah, mano. Pelo amor de Deus, mano. Acho que não. Quem é você? Fica nessa vídeo dançando, mano. Cadê seu grito dançando, velho? Cadê você na Net Fight, mano? Vai lá na Net Fight, então. Classifica lá. Pera aí. Classifica lá, mano. Classifica lá, tô errado, tio? Tô errado, gente, mano. Primeiramente, pelo amor de Deus. Olha o trocadilho dos caras, mano. Até ainda é melhor. Palmas pra criatividade desse cara. Isso, isso que eu ia falar. Para você, cara. Isso que eu ia falar. Você é da hora, mano. Até arroz melhor que esse feijão, Paulo. Sim, a referência tá ótima, mas o comentário em si sobre as duas personalidades dentro de roda, eu acho que não tá favorecível. Sim, mano. A referência tá ótima. O arroz é melhor do que o feijão. É. Arroz que a gente come, feijão que tá participando. É, tipo... A referência é boa. Galera, então, já é 3h30 da manhã, pra você ter uma noção, tá? Começou a gravação disso aqui, era 1h e pouco, 2h. Era 1h e pouco, 2h, realmente. Enfim, a gente viajou
É isso, Garcia. Obrigado, mano. Ô, prazer demais. Aí, ó, você também vai estar em mais vídeo aí. Obrigado, Giovanni. Valeu. Tamo encerrando a transmissão. É nóis. Se inscreve no canal. Joinha. Mais 3 segundos. Abraço. Tamo junto.